sei que esse barco. Olha, coisa marrom. Filho, uhul! Brincar com a amiguinha, uhul! Oi, galerinha, tudo bem? Meu nome é Cantinho. E hoje eu tô aqui no parque florestal. Eita, velho, com a gente! Gabi! Vem com a gente, galerinha! Bora lá, hein? Gente, hoje é a inauguração do parque florestal. Tá lotado aqui. E eu vou gravar pra vocês, mostrar tudo pra vocês, ok, gente, ó? Tá lá policial, tudo direitinho. E a nega tá super ansiosa. Não é, filha? Tá ansiosa? Vamos lá, hein? Ó, aqui é o parque, tudo escuro ainda, esperando abrir. E a nega tá ansiosa? Ó, tá falando ali, acho que é o prefeito, por ali tudo. Vamos lá. Depois eu volto gravando pra vocês. E tá tudo escuro ainda, gente. Eu vou abrir, eu vou mostrar pra vocês. E a nega tá aqui, tá escuro. Vai deixando aqui. Tem muita gente. Cansou, foi? Vai, pichão! Vamos abrir logo, né? A nega tá ansiosa pra brincar. Olha aí. Tá vendo? Tá tudo apagado, tudo fechado. Eu vou mostrar pra vocês, hein? Ó, nega, ei, nega, olha. Deixa o like. E agora quem tá falando é o vice-prefeito que tá falando. Esse é o prefeito. É prefeito agora? Deixa eu ver. Ela quer ver o prefeito, gente, ó. Essa luta, muito empenho das pessoas que trabalharam aqui. Realmente o parque tá todo acabado, todo destruído. Ele que reformou tudo, gente. Vou mostrar pra vocês. Agora o prefeito vai passar. Cadê ele? Olha ele lá, lá vem ele. Olha ele aí, o prefeito, ó. É ele aí. Olha isso, gente! Abriu! Abriu, gente, aquele não! Boa noite. Calma! Calma. Corre, corre com ela pra ela... Corre, filha! Os balanços, olha isso, gente! Vai, Moinha! Olha isso, gente! Olha que a gente entrando, olha isso! Vai, filha! Tem outro ali também desse. Vai, vem! Olha que balança, tem muito ali. É! Gangorra e tudo! Vai! Grande. Ó, tem E também tá de short! Olha, mãe, olha! É da academia. Vai, desce! Já, misericórdia! Vai! Tava tudo quebrado, tudo acabado. O prefeito tá uma benção, graças a Deus. Teve a decoração de Natal daqui de Santa Cruz, que ele nunca teve. Esse ano ele fez a decoração de Natal. Tem um vídeo aqui. Ai, que lindo gravar água ali. Olha que lindo, manhã. Bora ali, manhã. Vem cá. Olha. Que lindo, gente. Direita não cair, hein, filha? Boa noite. Ó, mostrando as placas, ó, pra aí. Olha que lindo, filha, a água ali caindo. Esse negócio de água com os peixes tinha acabado, tudinho. Que lindo que ele... Por aí não. Olha que lindo, uau.
filha, fica aqui pra tirar uma foto aqui pra eu botar. Que lindo. Ah, que lindo, gente. Uau. Olha isso. Que lindo, mãe. Uau. Ei, deixa eu tirar uma foto dela. Deixa eu tirar uma foto dela sozinha aí. Uau, que lindo, gente. Olha. Os patinhos, coisa mais linda. Ô, Júnior, amor, deixa eu tirar uma foto só. Não, aqui em pé. Ó, tem gente, não pode alimentar o filho, não pode. Pessoal, não tem nada. Olha, filha. Olha pra cá. Olha. Que lindo, gente. Uau. Tudo muito lindo, hein? Olha isso. Ai, que fofura. Agora vamos lá, que eles já foram. Agora a menina vai para outro canto. Vai pra onde agora? E o balanço? Ela cai no balanço, escorrega. Bora lá, hein, manhã. Olha que linda essa graminha que botaram. Olha ali, vai que legal. Uhul! Segurar aqui mais. Uau, que legal essa aí, manhã, vai! Que legal esse, hein? Cuidado, segura! Segura! E vai deixando o like, galerinha! Vai olhando, hein? Devagar, esperar as meninas por vez, tá bom? Vai. Espera, calma. A primeira menina tá na vez. Espere, calma. Fica em pé. Fica em pé, filha. Vai, filha. Olha pra cá, amanhã. Vem. Vai. Aquela casinha ali é sanitária. Vai de novo, vai. Olha o balanço. Vem. Vem pra cá. Deixa a menina sair. Depois você vai. Deixa. Olha, vai ali. O menino saiu. Vai se balançar. Vai. Senta. Mãe. Senta ela lá. Vai, balança. Uhul. Muito alto não, hein? Tá legal! Segura, hein? Não, espere parar, viu? Espere parar. Vai pra onde agora, hein? É a menina aí pra não bater, senão machuca você. Ela quer ir pra cá, subir ali.
Tu quer ali subir de novo? Deixa ela ir de novo. Vai, Agora aí não, vai, manda a no lado menina. do balanço, não. Ó, no lado do balanço não, senão Ali se no machuca. Mamãe! Vai, olha pra frente pra não cair, hein? Cuidado. Vai. Vai, uhul! Uhul! Põe o balanço na balança, machucar, vai. Lá no outro. Vai pra onde agora? No outro. Vai pra onde? Espera, hein? Pra não cair. Que lindo, gente. Gabriel aí. Ela ali, senta ela ali, Aninho, olha. Ó, filha, tu não caiu aqui não, olha. É só sentar na grama. Vai, ó, o escorrega. É isso, é. Pode se machucar. Vai querer chover. Abaixa as pernas, mãinha. Uhul! Vai! Vai as duas! Uhul! Pode machucar. O prefeito tá aqui, ó, gente. Deixa eu ver se eu consigo. Vai, manhã, pra lá, manhã. Olha, ele agora. Aqui, dá um legal, o like, filha, para o teu canal. Aqui o like. Esse é o prefeito, gente. Obrigada. Obrigada. É. Lindo. Uhul. Vamos lá. Vai deixando um like, galera. Segura! Ela, hein? Olha pra cá, filho! Uhul! Que legal! E agora? Vai cair! Olha, tá legal? Tira da máscara dela. Ai, não! Ai, não! Ai, na gangorra, hein? Ah, com a amiguinha. Que legal, gente! Segura pra não cair. Tá com a amiguinha, ó. Tem mais por aqui a gente, que linda. Tem muita coisa. Muita gente. Olha a menina. Ela vai brincar do cão, deixa ela brincar aí. Quer mais não? Depois espera a menina sair. Vai do outro lado aqui, ó.
Tchau. Bora, vem, manhã. Eita, aquela alma escorrega. Vem, filha! Olha isso, gente. Uau! Assim não, direito, hein, filha? Meu Jesus! Assim não, nega. Direito, manhã. Vai rasgar. Vai direitinho, é melhor, vai. Vai. Ah, tá vendo? Desce que o menino vai, ó. Desce. Assim não, manhã, tu cai. Direito, vai. Eita, que festa. Uhul. Vai. Vai, Josué. Oxe. Prendeu o bumbum. Consegui, essa nega. Olha, cuidado pra não cair, viu? Olha, ela pulando aí.